Olá, estudantes do sétimo ano. Neste vídeo vamos falar sobre o setor terciário da região sudeste do Brasil. Principais características, atividades desenvolvidas no setor e a infraestrutura que é necessária para que as mercadorias, os produtos circulem e melhore a condição do desenvolvimento da atividade econômica. Nesse sentido, vamos pensar juntos então. Vocês sabem o que é o setor terciário? Como é o setor terciário da região sudeste? Qual a influência do setor terciário no local onde vocês moram? Existe alguma característica do local onde você vive que é influenciada ali pelo setor terciário que você consegue identificar? Então, pensando nesse sentido, nós temos que identificar o que é este setor da economia. Ah, observando a imagem ao lado, nós podemos dizer que setor da economia está representado por essa imagem? Certamente o setor terciário, porque eu tenho aqui um destaque para as atividades de comércio, de compra e venda de produtos. E essa atividade, assim como outras, faz parte sim do setor terciário da economia. Então, caracterizando ali as atividades, nós temos vários exemplos de atividades de comércio e de prestação de serviço que compõem o setor terciário, como os exemplos das imagens. O comércio aqui de vendas de roupas, a atividade de manicure, por exemplo, são atividades de prestação de serviço, são atividades de comércio, fazem parte do setor terciário da economia. Então, identificando bem o que é esse setor e quais as atividades estão relacionadas. Poderíamos relacionar diferentes profissões que são desenvolvidas pelas pessoas conhecidas nossas e que estão ligadas ao setor terciário, como serviços de informática, educação, pessoas que trabalham no comércio, serviços de alimentação, turismo, esse conjunto de atividades, todas elas fazem parte do setor terciário da economia, que envolve o comércio. O que é o comércio? Comprar e vender produtos. E a prestação de serviços, né? A pessoa vai desenvolver um serviço e vai receber um valor pelo serviço prestado. Então, por isso a gente tem essa divisão ali dentro do setor terciário e quais as atividades estão envolvidas nele também. O setor terciário da região sudeste, especificamente, é o que concentra o maior volume de recursos e também oferta de emprego. Então, considerando a divisão da oferta de emprego em cada região, no Sudeste, o que mais gera emprego é o setor terciário, né? E apresenta ali uma contribuição de mais da metade do PIB, né? Da soma das riquezas produzidas na região, boa parte dela vem do setor terciário das atividades econômicas desenvolvidas ali. É importantíssimo a gente pensar, e aí o gráfico vai trazer bem essa informação para nós. Onde as pessoas trabalham, considerando cada setor? Então, eu tenho o setor primário, que é da agricultura, da pecuária, do extrativismo, o setor secundário, que é da indústria, e o terciário, que é dos serviços. Na região sudeste, o que é que nós vamos ter? O setor onde tem mais pessoas ocupadas é o setor terciário, destacado aqui de forma bastante significativa comparando com os outros setores da economia. Daí a importância desse setor. Outra característica importante é que na região sudeste existem, estão concentrados os principais centros atacadistas de distribuição de mercadorias. Então, uma pessoa que tem uma loja ou que tem um comércio em qualquer parte do Brasil vai até a região sudeste buscar comprar esses produtos no atacado para revender nas suas lojas. Então, isso faz parte do setor terciário da economia também e é uma característica desse setor na região sudeste. Nós temos também a presença de diferentes grupos de empresas que trabalham com exportação e importação de mercadorias, como nós temos os exemplos. E também grandes empresas prestadoras de serviço que estão instaladas na região sudeste, que geram ali, que movimentam a economia e que empregam pessoas também. E outra característica relevante para que exista esse desenvolvimento do setor, que aí vai desde a prestação de serviços, a questão do turismo também, que é bastante presente no Sudeste, é preciso existir uma infraestrutura. E o Sudeste tem a melhor infraestrutura do Brasil, de portos, aeroportos, ferrovias, rodovias, que vão favorecer o desenvolvimento dessas atividades econômicas. Nesse vídeo, nós falamos sobre o setor terciário da economia da região Sudeste. Espero que vocês tenham gostado. Até breve.